Jogador de futebol, tô aqui com meu amigo Carlos Alberto Garcia, ídolo do Londrina, né, cara? Estamos aqui no jogo festivo aqui, encontro dos ex-jogadores aí, que o Robertinho já fez, acho que a quarta vez. É o quarto encontro. Muito legal isso aí, né, Garcia? Nós já fizemos uma matéria aqui em Londrina, mas lá no, onde você trabalhava lá, né? Consórcio União, deve fazer uns 8, 7 anos, por aí, não lembro aí. Por aí. Fazer mais uma matéria aí, você lembrar algum gol aí? Inesquecível aqui no estádio, né? Você fez o gol do título. Lembra alguma história pra nós aí? Bem, o gol do título não foi o mais bonito, mas foi o mais importante, com certeza, né? Muito emocionante. E após tantos anos a gente voltar a rever os amigos e relembrar tudo aquilo que a gente passou de bom, né? De momentos importantes, momentos felizes. E isso é importante, resgatar o passado, né? De sucesso. E eu fico muito feliz em poder estar participando ainda com meus amigos, e assim, o Estádio Café foi a nossa casa, né? Fiz gols importantes, que eu me lembro mais, assim, contra o Corinthians também, né? Aqui que foi o maior público do Estádio Café até hoje, e acho que nunca mais vai ser batido, 1-0, e eu tive a sorte de fazer o gol. Então, assim, eu só tenho que agradecer a Deus por ter vivido momentos tão felizes e importantes nesse estádio. Como é que foi a jogada desse gol contra o Corinthians aí? Ah, foi um cruzamento aqui do Dirceu, pela esquerda, e aí cruzou. Era Moisés, Vladimir, Jair do Corinthians, aí eles deram a bobeada lá, eu virei o corpo e chutei forte de direito e a bola entrou no canto esquerdo do Jair. Esse gol aqui, é um gol histórico para mim, né? O maior público do Estádio Café, contra o meu ex-clube. Então foi assim, se fosse imaginar dos meus maiores sonhos, eu acho que eu não ia conquistar isso pelo sonho, e foi realidade. Então Sim. Foi um gol para mim, talvez o mais importante da minha carreira. E teve outro mais bonito, assim, é aquela campanha, né? Vocês jogaram. Teve vários, contra a Ponte Preta eu fiz um gol muito bonito, de meia bucheta, assim, meia bicicleta. Foi lá no outro gol, um golaço. O gol que eu fiz, o gol do título de cabeça. Mas foram muitos gols, isso tem até satisfação e prazer de falar. E, assim, de momento a gente nem tem que pensar para lembrar. Mas eu só tenho que agradecer a Deus por ter acontecido tanta coisa boa pra mim na minha vida do futebol no Londrina. Beleza, meu amigo. Um abraço. Aquela frase que eu inventei, vamos falar aí de novo aí. Vamos falar. Garcia faz parte da história do futebol, do Londrina principalmente, né, cara? Ídolo aí, maioral aí. E eu, Marcelo Diego, historiador, não vou deixar essa história ser esquecida, já montamos a sua página, já temos uma entrevista. Há muito tempo que era assim, viu? Até te parabenizar e agradecer, porque viu, Marcelo, porque poucos jovens como você têm essa ideia, têm essa imaginação, têm essa iniciativa de, sabe, de relembrar o passado, as histórias boas, né? Então isso é que dá a nossa vida. Porque se não fosse a história, a gente não estaria aqui. Mas você, assim, está de parabéns pelo seu trabalho. E hoje, quando eu jogava futebol, você podia até ser meu fã. Agora hoje, quem é seu fã sou eu por você. Maravilha, tá, valeu. Obrigado. Um abraço, Marcelo. Pelo time do Londrina, sai jogando e vem pelo setor da meia esquerda, tocou para Brandão. Brandão retardou para Zé Roberto, fugiu, fintou o adversário, passou bonito para o Junandir, vai fugindo Zé Roberto, entregou para Demar, para Zé Roberto, a chance é boa, levantou, fechou Garcia, completou o zagueiro, Garcia, gol! Aglomerado nas proximidades do gol de Ricardo, correu Xaxá, levantou para a boca da meta, subiu Garcia de cabeça, gol! É gol do Londrina no Pacaembu, Carlos Alberto. Dirceu preparando-se para a cobrança, aos 6 minutos do primeiro tempo, correu Dirceu para a bala, chuveirou para a boca do gol, subiu a defesa, ficou para Garcia, girou, gol! Número 8, pé esquerdo na bola, no ângulo esquerdo de Mazzarotti. É o segundo do Londrina, 3 minutos e meio. Zé Antônio, levantamento para Brandão,
Gol do Londrina num toque de cabeça perfeito, perfeito de Carlos Alberto Garcia. No canto direito do goleiro João Leite. Segundo do Londrina, 27 minutos e 30. 3 Atlético, 2 Londrina. Veja como subiu muito bem Carlos Alberto Garcia. Ele se colocou um pouquinho atrás do Márcio. E como é mais alto que o Márcio, subiu e tocou, mas muito conscientemente. No é uma modificação feita com acerto pelo técnico do Batão, Calvo Nunes. A entrada do carismático Carlos Alberto Garcia no lugar de Nivaldo. Fernandão entregando na frente para Carlos Alberto. Aplausos da torcida para Carlos Alberto. Dele para Paulinho. Dali é Paulinho. Toninho, olha o segundo aí. Salva a zaga do Grêmio. Embaixo do gol, em cima de 25 minutos. Carlos Henrique levantando bola, o arremate. Gol! Cruzamento da esquerda, a cabeça de Carlos Alberto na bola. O carismático, bem amado, o querido da torcida. E o 2-1 no placar. E a faixa de campeão quase no peito. Na marca de 30 minutos do segundo tempo, Garcia manda beijos para a torcida e o Grêmio arranja a confusão. Estava apenas no começo quando Londrina marcou o primeiro gol. Foi um golaço de Carlos Alberto Garcia. É, foi um gol bonito realmente, né? Onde o Reginaldo teve muitos méritos. Cruzou bem a bola veio bem forte, né? E eu me posicionei bem e peguei bem na bola. Eu acho que foi importante o gol, mas se fosse com a vitória seria melhor. Apresenta as duas aí. Essa é a Patrícia e essa é a Mariana. Isso aí, oferecendo gol para elas, então. Isso. Vamos conferir então junto, vamos assistir o gol do Garcia para ver como é que foi esse golaço contra a Ponte Preta. Quem cabeceou foi o zagueiro da Ponte. Para Carlão, o giro serve o setor direito com o Reginaldo. É marcado a volta. Que golaço de Carlos Alberto Garcia. Sempre ele, sempre ele. Beijos para a torcida. O destino escolhe Carlos Alberto para coisas assim.